Olá a todos que seguem a página Notícia de Serrota, hoje 25 de março, quinta-feira. Estamos aqui na parte do sangradouro do açude do Tucunduba para levar imagens desta manhã aqui para atualizar as informações para você que nos acompanha em todo o Brasil, você que é serrotense, que gosta de estar aí atualizado com as coisas aqui da região. O açude do Tucunduba, como você pode acompanhar aqui na imagem, está com um bom volume de água e depois das chuvas que caíram nos últimos dias, nas últimas horas, tem aumentado constantemente e a água está ali batendo rente, faltando aí alguns centímetros para a gente ter o açude do Tucunduba sangrando. Vamos aqui aproximar mais um pouco para a gente ter uma melhor imagem. Você pode ver aqui que o sangrador aqui do Tucunduba, como a gente pode ver aqui, questão de alguns centímetros para a água começar a descer. Como a gente já acompanha alguns anos aqui, a água começa a descer nessa parte aqui primeiro, começa a descer por aqui, faltando poucos centímetros aí, a gente não pode precisar ao certo, talvez no máximo aí 15 centímetros aí para poder o açude do Tucunduba sangrar, é o que a gente calcula aproximado aí sem ter olhado ainda a métrica. Certo que a gente já pode ver que está com bastante água e possivelmente ainda sangue neste mês de março. A gente aqui atualizando para você que nos acompanha aqui sempre em nome de DBEM Eletromóveis, Eletromóveis e Eletrodomésticos, ali na rua Montevidéu. Também Espaço Saúde da Mulher, promoção de sinais, verrugas, prevenção ginecológica, ali na organização da doutora Ana Lúcia. Você pode marcar aí a sua visita, atendendo aí em domicílio, através do 8892-082857, é o WhatsApp da doutora Ana Lúcia. E também você pode marcar com a Andrea através do WhatsApp 981-1717-65. Aí Espaço Saúde da Mulher, chegando em Serrota, você pode conferir. Também em nome de La Modelle, roupas e confecções. Aqui a gente registra para todo o Brasil essas imagens desta manhã. É o nosso registro aí do Tucunduba, que está aumentando cada minuto, a cada hora, e a gente tem aí umas previsões de chuva ainda neste dia, nas próximas horas, previsão de chuva aqui para a região. Amanheceu hoje com tempo nublado, a madrugada choveu e está sendo assim. O açude Tucunduba está com muita água e isso vai fazer com que as águas que caem ali nos riachos, que descem para cá, alguns que demoram até 24 horas para poder chegar no açude, outros passam até 2 dias para poder chegar daquelas partes ali, daquelas serras ali de cima, chegue aqui e vá aumentando diariamente. São imagens aqui desta manhã de quinta-feira, 25 de março. Açude Tucunduba aqui nesse registro, atualizando aqui direto do sangradouro, com as águas chegando já em cima, quase já próximo de passar, questão de centímetros. Para você que nos acompanha com imagens da página Notícias de Serrota aqui do açude Tucunduba.